Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos a Project Hospital aqui no canal do Aki, mais pra ter vocês comigo. Galera, nós começamos bem nosso hospital, né? Já atendemos três pessoas, já curamos essas três pessoas e a gente pode continuar nosso trabalho aqui. Eu tava dando uma olhada e neste episódio... Ah, antes eu quero chamar a atenção de uma coisa. Antes de eu contar o que nós vamos fazer nesse episódio, olha só. Tá vendo esse banco aqui? No início dessa jogatina, ele tava bugado e eu não conseguia clicar nele, galera. Não sei porquê. Agora eu consigo, ó. Mas antes eu não conseguia. Sei lá, o jogo tem alguns bugs estranhos. Eu não sei se era que o banco estava sendo utilizado. Poderia ser isso também. E deve ser simplesmente... Ah, eu acho que era justamente isso. Quando o banco tá sendo utilizado, você não consegue clicar nele. Exatamente isso. Quando os itens estão sendo utilizados, você não consegue remover. É isso que acontece, galera. Então, ok? Provavelmente pra evitar algum bug dentro do jogo. Quase certeza que foi isso. E galera, então, beleza. E outra coisa que eu quero contar pra vocês é o seguinte. Eu não tinha reparado, mas como a nossa recepção ela é essa linha aqui, eu tinha colocado um monitor do tirador de senha aqui do outro lado, né? Mostrando na parede da sala. E isso não funcionou. Ele tem que estar numa parede onde eu fui designado para, onde eu designei a recepção, tá? Então eu notei depois que ele não estava funcionando e eu coloquei aqui agora e agora ele está funcionando, tá bom? Galera, é o seguinte. Neste episódio, eu estou com a ideia de começar a parte de radiologia, tá? Eu estava pensando se eu não deveria colocar mais consultórios nesta região. E me parece uma boa. Eu estava dando uma olhada. Talvez nessa região, em um dos lados, eu coloco a sala de convivência e do outro lado eu coloco mais consultórios, tá? Porque os médicos aqui no geral ficam aqui fazendo as consultas e tudo mais, eu acho que isso seria uma boa. Então, o que que eu quero fazer, galera? O que que eu estou achando interessante? Eu acho que seria bom nós ampliarmos um pouquinho o nosso hospital e eu vou começar a construir a radiologia devagar, tá? Primeiro eu quero fazer o raio-x e eu quero fazer a unidade de ultrassonografia. Eu acho que as duas unidades são bacanas. Eu tava dando uma olhada aqui no tamanho das salas também. As maiores salas, ela tem 6 de espaço, salvo engano ali, ó. Essa aqui é 6x5, 5x4. Eu acho que não tem nenhuma 6x6, certo? O máximo é 5 mesmo. Ou seja, uma sala 6x6 é o suficiente para abranger praticamente tudo aqui. Então, perfeito. Eu vou continuar ampliando o hospital para lá. Por enquanto, eu vou fazer ele meio quadrado. Eu poderia fazer em outros cantos? Poderia, com certeza poderia. Mas, por enquanto, não. Vou fazer meio quadrado, meio para lá mesmo. E depois a gente faz outras regiões de atendimento rápido, coisas desse tipo nos outros cantos, tá? Então, aqui, eu vou deixar espaço para mais um ou dois consultórios. E eu vou ampliar um pouquinho o hospital para lá. Ok, galera. Então, olha só. Eu comecei aqui a colocar nossa radiologia, tá? Deixa eu diminuir as paredes aqui só para vocês entenderem. Ops, não sei porque que o jogo foi para lá. Mas olha só, essa região aqui ainda não tem nada mesmo. Eu aumentei a sala de espera para cá, bem como eu coloquei a área de espera do outro lado também. O que que eu tenho aqui nesse canto? Aqui eu tenho o... Como é que é o nome disso aqui mesmo? O RNM. Desse lado aqui eu tenho um aparelho de ultrassonografia, eu tenho o ultrassom e aqui eu tenho um raio-x, tá? Eu preciso equipar esses lugares aí. Então eu ainda não escolhi qual tipo de parede nós vamos usar internamente nesses lugares. Eu gosto meio que padronizar essa situação. E eu acho que eu vou continuar com o padrão que a gente estava seguindo. Eu gosto da ideia do padrão aqui. Então vamos continuar utilizando esta parede aqui, tá, galera? Então, deixa eu girar aqui um pouquinho. Aliás, antes de girar, deixa eu colocar essa parte interna aqui também. Perfeito. Essa parte interna também é desta parede. Deste lado aqui, aqui eu também preciso dela. Aqui eu também preciso dela. E aqui eu também preciso dela. Perfeito. Bem como essa área aqui. Tem que ser ela aqui. Até no fundo. Perfeito. Agora sim, aparentemente está ok, tá bom? Então, o que falta aqui é simplesmente colocar os equipamentos agora. São vários equipamentos, tá vendo, galera? Então, eu vou fazer aqui rapidinho, tá? Só pra... Ah, faltou uma parede aqui, ainda bem que eu vi. Faltou isso aqui, perfeito. Eu vou fazer aqui rapidinho, só pra não tomar muito tempo de vocês. Já volto, dá um segundo. Ok, galera, não deu pra fazer tudo, tá? Porque eu descobri que o aparelho de ressonância, olha só, o RNN... Ele custa 50 mil.
Isso aqui vai demorar um pouco. Deixa quieto aí, galera. A gente precisa de muito dinheiro para conseguir isso, tá? E uma das coisas que nós ainda não temos aqui, que é importante olhar, eu não contratei ninguém, tá bom? E uma das coisas que eu quero descobrir aqui, como que se faz também, é como colocar um banheiro para servir para dois departamentos. Eu sei que essas coisas podem ser compartilhadas, mas eu confesso que eu não sei como que eu faço isso. Então, deixa eu descobrir aqui rapidinho e eu já volto com vocês. É, galera, eu nem sei se dá pra fazer isso, de verdade, tá? Eu criei uma sala aqui também de convívio, mas eu ainda não equipei ela. Por enquanto, vamos nos concentrar aqui. Eu preciso de alguns radiologistas, tá vendo? Então, vamos contratar esses radiologistas pro turno do dia mesmo. Radiologia 7%, 39%, acho que esse de 39%, it is. Hello there. E aqui a mesma coisa, né? Só que eu preciso de um radiologista um pouquinho melhor. Na verdade, é o SG aqui no caso. Tem esse 318 aqui. Hello there. Perfeito, ok. Então, nós temos agora a ala de radiologia acontecendo, tá? Ops, deixa eu vir pra cá. Antes de mais nada, cara, tá me dando uma certa fadiga de ter esse piso aqui igual do banheiro. Então, deixa eu mudar isso aqui rapidinho. Pisos, vamos copiar esse piso aqui. Vamos colocar igual por enquanto. Acho que isso tá ok, perfeito. Maravilhoso, deixa eu gerenciar isso aqui. O que falta fazer? Mesa de jantar? Legal. Colocar uma mesinha de jantar aqui. Colocar um sofazinho aqui. Sofazinho, beleza. Balcão de comida aqui nessa região, perfeito. Algumas cadeiras são importantes, né? Uma aqui, outra aqui. Uma aqui, outra aqui, perfeito. Espero que não tenha bloqueado. Cara, o balcão de comida aqui não ficou legal, né? Colocar aqui neste lugar, perfeito, ok. As outras coisas são opcionais. Está ok, eu vou colocar uma TV. Será que dá? A TV tem que ficar em cima de alguma coisa, então deixa pra lá. Cafeteria é extremamente importante. Eu acho extremamente importante. Não dá pra viver sem cafeteria. E uma piazinha aqui só pra dizer que a galera lavou a mão, né? Do lado do sofá não vai funcionar, né, galera? Consigo colocar aqui no cantinho? Essa pia aqui tá completamente sem espaço, né? Fala sério. Pia de cozinha, talvez? Ela precisa de um balcão. Tá bom. Então, vamos só com uma pia aqui, normal. Tá? Pra galera comer e higienizar a mão e tudo mais. Então, perfeito. Sala de convívio está pronta, tá? Deixa eu ver aqui. É, você está pronto com a sala de convívio. Perfeito, ok. Então, deixa eu pausar. Deixa eu deixar as coisas acontecendo. Vamos lá. Vamos pausar aqui. Vamos ver se nós conseguimos tratar mais pacientes e se essas duas salas estão funcionando. A sala de... Essa sala aqui. Esqueci o nome. De RNM, tá? De ressonância, ela não vai rolar tão cedo. Simplesmente não dá, galera. É, tipo, é impossível. É muito caro os objetos. Galera, essas salas são... Ela é cheia de coisas, tá? Isso aqui tem uma pia especial pra eles, aparentemente. Tem alguns aparelhos aqui diferentes. A sala de raio-x, você tem que usar essa porta de raio-x, senão ela não vai funcionar. Você tem que colocar alguns itens aqui pra que as coisas funcionem. Então é bem, bem, bem legal o processo de montar um hospital aqui, que eu acho que é exatamente o que os desenvolvedores queriam, né? Deixar esse processo de montar um negócio bem interessante. Ah, legal que a gente tem a sala de convívio, nossos pacientes continuam chegando. Deixa eu aumentar a velocidade, vamos ver se a gente está fazendo grana. Eu sinceramente nem sei se nós estamos fazendo grana. O departamento aqui, dá pra gente ver o que está rolando. Eu não tenho pacientes nesse departamento. Nesse departamento aqui eu tenho alguns pacientes, acho que isso está ok. Beleza. Não, deixa eu vir para cá, ok. Vamos pausar aqui um pouquinho. Vamos acompanhar um pouquinho aqui, né, galera? Ó, contusão no pé, tá? E o que ela passou, né? O tratamento foi pomada anestésica e analgésicos, basicamente isso. E fez um exame disponível ali de radiografia do membro inferior. Mas nem precisou, ela já conseguiu tirar as conclusões aqui. Agora essa aqui pode ser doença de Chagas, pode ser um monte de coisa. Então essa aqui tem que realizar exames, tá? Então o exame que ela tá sendo feito agora é o exame físico. Ela fez a amnese, fez a triagem na recepção, fez a amnese e agora tá passando pelo exame físico, tá? Então o exame físico vai dar uma ideia do que essa paciente tem, olha só. Ok, eliminou várias outras hipóteses, né? E agora o que ela tem de fato é
Catapora. E o que, que se trata Catapora? Ali embaixo, tá? Lá embaixo da tooltip aqui, tá escrito lá antivirais. Então, provavelmente ele vai passar antivirais. Já passou aqui, perfeito. E ele e ela vai sair feliz e tratada. Mesma coisa aqui pro pé de atleta, ó. Passou uma pomada antifúngica e boa, tá? Nós concluímos mais um objetivo, ganhamos mais 30 mil. Eu vou juntar mais um pouco de grana aqui para que a gente consiga abrir nossa... Eu vou esquecer o nome sempre, né? Eu vou esquecer o nome sempre. Eu vou. Nossa, o nosso RNM aqui. Ressonância. Ok. Galera, eu coloquei isso aqui. Eu não mostrei para vocês, mas isso aqui é o departamento de... Eu acho que eu mostrei, na verdade, né? Isso aqui é o departamento de ultrassonografia, tá? E eu achei bem legal trazer ultrassonografia, principalmente pra bebês, coisas desse tipo. Todo mundo tá interessado, né? Geralmente, pais estão interessados na ultrassonografia. Ok, as coisas estão acontecendo. Nós já vamos passar pro turno da noite. Eu não posso gastar muito dinheiro de uma vez, porque senão a coisa fica feia. Uma das coisas que, eventualmente, eu vou querer fazer, galera... Onde está o centro de tratamento... Não, cirurgia geral, médica, ortopedia, neurologia, doenças infecciosas, traumatologia, departamento de administração, departamento de patologia. Na verdade, não é nada disso que eu gostaria. Eu queria dar uma olhada aqui. Tem, não, sala de espera. Tinha uma coisa legal que eu queria colocar. Agora eu não me lembro o que, que era, galera. Consultório, banheiro, sala de convívio. Eu realmente não me lembro o que, que era. Ok, vai passar. Não me lembro, galera. Tinha um negócio legal que eu queria colocar aqui. Era uma venda do lugar? Não era. What? Eu tinha planejado alguma coisa bacana aqui. Fugiu. Vamos continuar aqui. Olha só, pode ser contusão na mão ou fatura no dedo. Ele descobriu que é contusão na mão. Então, tranquilo. Nem precisou do departamento de radiologia. Cara, eu acho que o departamento de radiologia, na verdade, está nos dando prejuízo. Vamos dar uma olhada aqui. Não tem paciente, não atendeu ninguém. Então, basicamente, não fez dinheiro, tá? Eu tenho o pessoal do departamento, uniforme, assumir o quê? Assuma automaticamente os pacientes desse departamento. É melhor não. Iniciar cirurgias planejadas, também não. E fechar o departamento, também não. Salvo engano, onde era? Aqui? Ah, aqui. Perfeito. Ok. Exatamente aqui. Daí eu consigo ver por departamento, certo? Em algum lugar. Abro uma clínica em qualquer departamento especializado. Tá, eu já abri a clínica em um departamento especializado. Ganhei dinheiro do governo, boa. Cadê? Pera, isso aqui não tá aberto. What? Falta um radiologista? Ah, não, isso aqui é pro turno noturno. Ok. Não. Isso aqui tá aberto. Isso aqui tá aberto com certeza. Tá, tava olhando errado. Agora, isso aqui eu não tenho nada porque simplesmente não atendi ninguém. Tá bom. É, exatamente isso. Aqui eu não tenho nada porque eu não atendi ninguém. Exatamente isso, galera. Exatamente isso. Perfeito, ok. Ufa. Por um segundo, achei que nosso departamento estava inútil. Tá com dor lombar. Pode ser um monte de coisa, tá vendo? Possíveis diagnósticos. Tem 3 diagnósticos aqui possíveis, pelo menos. Tá? Então, ele vai explorar um pouquinho. Achou alguns sintomas. Tem mais um sintoma oculto ainda, mas agora ele sabe já que é escoliose. É colocando o mouse em cima de escoliose. O que que precisa? Basicamente, atividade física. Ele passou a receita aqui pra ela, pagou, foi embora. E é isso. Ah, muito bom. Ó, tem mais alguém aqui fazendo a radiografia. Olha que legal. O raio-x, o negócio, o coisa, o troço. Dor lombar e dormência, pode ser escoliose, de fato, determinou a escoliose ali, ela pagou o negócio, foi embora, feliz, não, na verdade, o exame saiu, então agora ela tem que passar no médico de novo, o médico vai chamar ela, olha só, esse médico vai chamar ela agora, próximo, né, chamou, e ele vai passar o tratamento, que você vai tomar analgésico, porque você tá com dor, e um pouquinho de atividade física, e é isso, aquele abraço. Ok, galera, esse jogo é muito legal, tá? E uma das coisas que vai ser mais legal mais pra frente é que nós vamos conseguir ir ampliando cada vez mais o hospital. Nós vamos colocar áreas de internação, nós vamos colocar UTIs, centro de tratamento intensivo, né? Nós podemos colocar a área de emergência da traumatologia, se não me engano.
Acho que é isso, né? Para tratar os traumas rapidinhos, principalmente quando o paciente não consegue falar ou coisas desse tipo. Então, assim, galera, tem uma infinidade de coisas que dá para explorar aqui dentro desse jogo, tá? Eu achei muito legal a ideia de... Eu realmente não conhecia, eu não tinha jogado, eu nem tinha visto gameplay nem nada do tipo desse jogo aqui, mas eu realmente fiquei muito impressionado, tá? Muito impressionado nesse ponto. Tá bom, objetivo concluído. Deixa eu tirar isso aqui. Perfeito, ok. Nós já concluímos esse objetivo. Eu gostaria de ver os próximos objetivos. Agora eu tenho que tratar 15 pacientes por dia e inaugurar um ambulatório dos laboratórios médicos. What? Ambulatório, laboratório médico? Isso aqui... Ah, é isso, né? Não, isso aqui é cirurgia geral. Sem tratamento intensivo, não. Clínica médica, talvez? É disso que você tá falando? Acho que não, né? Sinceramente, não sei. Modelo, centro de tratamento intensivo, neurologia, cardiologia, ortopedia, modelos, clínica médica, cirurgia geral. É, what? Ainda não entendi. Inaugurar um laboratório. Abra uma clínica em qualquer departamento especializado. Tá bom. Isso aqui não deveria ser especial. É que você não tem clínica, é isso? Tá, você não tem clínica. Esse cara tem clínica? Laboratório? Não. Esse cara tem clínica? Centro de tratamento intensivo? Também não. Você tem clínica? Consultório de cirurgia geral, sala de espera, recepção... I don't know. Didn't get it. Não sei. Não entendi. What? Porque assim, eu tenho um departamento de radiologia. Em teoria, ele é uma coisa que está ativado, certo? Abra uma clínica em qualquer departamento especializado. Quanto mais eu vou para a direita aqui, mais especializados ele é. Então, eu poderia abrir, por exemplo, a ortopedia, é isso? Eu faço um consultório de ortopedia e faço uma sala de espera para ortopedia. Será que seria isso, galera? Talvez fosse isso, né? Talvez seja isso aqui que ele está querendo. Se eu abrir essa coisa aqui, eu vou abrir o consultório de ortopedia e aquilo lá já foi. Tá? Eu acho que é exatamente isso, na verdade, tá? Eu poderia ampliar o hospital para lá e continuar fazendo essas coisas, ou eu posso aproveitar esse espaço aqui, já que eu não me lembro o que a gente ia colocar aqui. Sorry! Foi sem querer querendo, galera, sem querer querendo. Deixa eu olhar aqui, então. Vamos lá. O que vocês acham? Ortopedia mesmo? Consultório é 4x4, sala de espera, recepção e... É bem simples, na verdade, né? A gente só vai precisar de um médico especializado. Então, já que basicamente nós precisamos de um consultório, eu vou abrir esse consultório deste lado. O problema é que aqui tem um... Aqui tem 6 espaços. Oh, crap. Esse espaço é ruim, porque ele é 3, ele é 4, então eu teria que ocupar 4 assim, ó. Certo? Bom, dá pra fazer um lugar de espera aqui, né? E eu coloco os... consultórios embaixo. Coloca as salas, as respectivas salas de espera aqui em cima. Isso daria pra fazer. Seria interessante, na verdade. Talvez a gente faça isso. Eu me lembro que eu tinha separado 6 espaços aqui, tinha um propósito. Mas eu confesso que agora eu não me lembro o que é mais, galera. Talvez foi só um erro mesmo, né? Sempre tem que ser de 8 em 8, porque a maior parte dos negócios que eu estou trabalhando é de 4, certo? Estatística de diurno, salas ociosas, salas de recarga de trabalho crítica. Perfeito, ok. Então beleza, diurno foi embora, acabou o dia, agora nós temos que ir pro outro dia e é isso, certo? Certo, né? Sobrou só você aqui, o que você tá fazendo aqui? Por que você não vai embora? Ah, vai dormir, cara. Ah, você é o plantonista. Não, você não é o plantonista, não tem plantão. Ok, e agora? Eu quero passar pro próximo dia, let's go. Não tem como pular? Que tristeza. Ah, ok. Beleza, deu certo. Um artigo horrível sobre a sua instituição em um jornaleco local fez 30% dos pacientes optarem por outro hospital. Nossa, que legal. Why? Por que que fizeram isso? Sacanagem, né? Sacanagem. Poxa, o que que eu fiz com os caras? Tá bom, realmente é clicando ali. E beleza. Salas ociosas, turno noturno não teve nada. Beleza, ok, dá pra abrir as estatísticas ali e ver tudo. Galera, eu acho que eu vou encerrar. E sabe o que, que eu vou perguntar pra vocês? Qual ala
vocês acham que nós deveríamos abrir para cumprir nosso próximo, nosso próximo objetivo? Pediatria mesmo? Pediatria é bem simples, né? Pediatria é super simples. Eu basicamente preciso de um consultório para um médico. Por que eu tô falando pediatria, galera? Ortopedia, sorry. As outras coisas não requerem nada demais também. Não requerem nada demais. São basicamente consultórios também. Tirando essa parte aqui do laboratório, tá? A parte laboratorial aqui é muita coisa. Mas essa parte aqui da cirurgia geral, por exemplo... Eu não preciso de sala de cirurgia, é sério. Não, como preciso. Preciso da sala de cirurgia aqui, consultório de cirurgia geral. Enfim, galera, eu vou aguardar. Vou aguardar. Vou esperar os comentários de vocês. Dependendo dos comentários, nós vamos continuar a série ou não. Isso depende totalmente do respaldo de vocês. E dependendo também do respaldo de vocês, nós vamos abrir um outro departamento aqui, tá bom? Mas é um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço do Aka. E até mais. Tchau, tchau.